nova con receta de comida tailandesa. Hoy yo tengo legumes que se llama asparagus de Tailandia, se llama hormai frang e frito con camarão, coloca un poco de molho de ostra. Muy gostoso y muy fácil también. Entonces, vamos a hacer. Eu comprei esse asparagus da feira. Esse vamos frita com camarão. Agora vamos preparar esse asparagus primeiro. Eu vou cortar só essa parte que não está duro. Essa parte que é duro você não precisa usar, né? E corta em pedaços. Un poco grande así y vamos a hacer todo. Depois de você cortar, agora você pode lavar, tá? E próxima passo, vamos frito. Agora pode colocar um pouco de óleo. Colocar alho para fritar até ter cheirosa. Agora, alho torna um pouco marronzinho assim. Você pode colocar camarão. Quando o camarão meia de cozido, agora você pode colocar asparagus. Coloca tudo tempero, eu vou colocar esse molho de ostra. Coloca molho de peixe. Um pouco de açúcar. Misturar todos os ingredientes juntos. Faz esta mina. Olha, se você acha um pouco de água, você pode colocar um pouco, né? E fritar tudo cozido. Agora nossa asparagus frita está pronto, então vamos servir!